Ah, chegou a hora do Gates pagar, mano. Não é possível, não é possível. Não, mas bem. Bora começar, bora começar tentando, tentando assim, com toda a força do mundo. Vai pagar, vai pagar, vai pagar, vai pagar. Isso, já dropou uns multiplicadores aí, não ligou, mas continua, né? A vida não é só multiplicador. Nossa, mas já foi cinco giros? Mano, eu pisquei, foi cinco giros. Isso tá acelerado, não tá não? Tá, tu bolinha. Boa, mais um multiplicadorzinho igual eu tava dropando. Não, não. 88, já é alguma coisa que sem querer. Me desculpa, você me desculpa, você me desculpa, você me perdoa. Puxa, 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 puxa. Multiplicador, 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 multiplicador. Nossa, tem multiplicador baixo, dá pra dropar, dava pra dropar um, não ia nem pagar de volta, dava pra se esforçar. Eu cansei do velho. Galera, atrapalhando o vídeo aqui rapidinho pra informar pra vocês que a Stake tá com oferta. Quem vier aqui em menu, configurações, ofertas, digital, código TMM, em até 24 horas após o cadastro, vai liberar benefícios VIPs, como por exemplo, Rakeback, que dá parte de todos os seus apostos de volta e muito mais. É isso, bora voltar pro vídeo. Eu cansei do velho. 5 bônus de 1.000. Já foi um. Falta mais três além desse. Interessante. Interessante. Vermelho? Tá. Temos alguma possibilidade aqui. Não, mas aí complicou tudo de novo. Opa, boa. Já pegou um 2x. Beleza, cinquentinha. Oxo. Opa, taça. Multiplicador. Mano, acho que eu tenho que parar de falar multiplicador. Quer ver? Ó, calma, ó. Bagulho verde, bagulho azul, bagulho com números na tela. Ó, funcionou melhor. 150, bagulho com números na tela. Bolinha com número. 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 Nem adianta aqui, mas melhor do que nada, né? Número. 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 Bora pro terceiro, sem perder tempo, sem perder tempo, sem perder tempo. Não posso perder tempo. Boa, bueníssima, bueníssima. Bueníssima. Malíssimo, malíssimo. Tá boendo. 6, 8, 80. Tem 6, 5. Dava. Opa, retrigger, multiplicador. Opa. Falei a palavra proibida. Falei a palavra proibida. Tá, a gente tem um pequeno problema. Comprei três. Três. Um. Dois, três. Falta dois. Falta dois. Boa. Boa. Nossa! Eu falo, mano. Eu falo com a relação de amor e ódio. Vai, 6 milzinho. Vai. 7 milzinho.
7 mil. Vai, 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 vai. Ai, papá. Eu falo, nem acredita. Nossa senhora. Bora, bora acabar com isso logo. Faltou dois. Bora pro quarto. Agora, que agora nós tá feliz com ele. Hoje nós ficou feliz com ele de novo. Eu não decepciono, né? Só sempre. Tá, agora eu posso voltar a pedir multiplicador, né? Da hora seria pagar, mas já tá ótimo. Opa, opa, opa. Opa, opa, opa. Dá pra ligar muito símbolo aqui. Dá pra ligar mais símbolo. Nossa, roxinho amarelo, hein? Vacilou, vacilou. Tá, roxo, azul. Mas como, mano? 160, tá bom, tá bom. É melhor multiplicador do que nada, né? É, tá ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Agora a gente tá feliz, né? Com aquela giradinha. Bora pro último. Nossa, mano, mexeu bonito. Realmente foi bonito. Amarelo, roxo. Amarelo, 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 amarelo. Amarelo. Tá, 4x a gente já tem. Beleza, azul, vermelho. Dava. 6x a gente já tem. Não posso pedir multiplicador. É, realmente não posso. Tem algum problema. Roxo, verde. Roxo. Nossa, a coroa tava próximo. Mano, mas que isso? Nem... Unia desnecessária, mano. Com Gates em si, eu tô feliz, mano. Tô mais do que feliz. Mas o problema é esse bônus, mano. Então, tá com algum defeito. Não é possível. Coroa, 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 coroa. Coroa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá, eu não sei por quê. Eu não sei por que eu vou fazer isso. Vai dar certo? Provavelmente não. Mano, se esse trem aqui não paga R$300. Ah, e só lembrando pra vocês, tá? Que vocês aí nos comentários falam. Mano, aqui é tudo sorte. Por favor, não se iluda depositando e girando bet de 100 e tudo mais. Foi sorte, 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 sorte. O nome é jogo de azar. Então você vai ter mais o que do que sorte? Azar. Entendeu? Multiplicador, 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 multiplicador. Opa, opa, opa. Nossa senhora. Ele conseguiu fazer o impossível. Ele não pagou de volta pra voltar pros 10 mil. Que lindo, maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Galerinha, é isso. Vou parar por aqui. Melhor do que perder mais. Já estamos mais do que satisfeitos. Se você curtiu o vídeo, se puder deixar o like, se inscrever, valeu. É nóis, fui.